Coronavírus, urgente! Atenção, senhoras e senhores de Goianira. O coronavírus é algo muito sério e gravíssimo. É necessário respeitar o isolamento social. Precisamos ficar em casa. Todos precisam ajudar os serviços de saúde. É preciso tomar as medidas de prevenção e controle contra o novo coronavírus. Lave bem as mãos com água e sabão. Evite tocar nos olhos, nariz e boca com as mãos não lavadas. Evite contato próximo com pessoas doentes. Limpe e desinfete objetos e superfícies tocadas com frequência. Quando for tossir ou espirrar, cubra a boca e o nariz com lenço de papel ou use o antebraço. Se viajou para o exterior ou local com transmissão do novo coronavírus, com tosse, febre e falta de ar, procure uma unidade de saúde. Está nas suas mãos. Não espalhe doenças respiratórias. Compartilhe essa mensagem. Utilidade Pública. Locutor Giovanni Rocha, da Propaganda Volante.